E galera, vamos começar com tudo aqui no Galaxy M13. Já vamos começar aqui com Free Fire, e a ação já tá rolando, hein? A ação já tá rolando, vamos ver se eu vou tirar aqui a sorte grande ou não. Que o pipoco já começou, mal comecei a fazer aqui a intro pra vocês. E a galera já quer já acabar comigo aqui, hein? Vamos, vamos ver. Vamos ver o que vai dar aqui. Vamos ver se vai dar eu. Tá, tá difícil, hein? Tá difícil. Vamos lá, a Galaxy M13. Me ajuda, me ajuda. Eu não quero passar vergonha aqui, que pelo menos a jogatina tá fluida, né? Dá para ver que tá sendo mais ruindade minha do que necessariamente o celular. Ainda deu certo para mim. Ainda deu certo para mim muito bom, muito bom. Ó, coloquei o gráfico todo aqui no Ultra, tá? Para assim a gente ter a melhor experiência possível no Free Fire e os outros jogos que também iremos jogar aqui no Galaxy M3. Vamos ver se agora vai dar bom para mim? Vamos lá, hein? Ó, deu ruim. Ai, ai, ai. Vamos pro próximo jogo, então. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. E agora vamos dar uma olhadinha aqui no FIFA no Galaxy M13. Ó, oh, não tô com a bola, não. Quem tá com a bola é o time é o adversário. Eu tô com medo, hein? Tô achando que vai dar. Opa, peguei, peguei. Agora vamos que vamos. Agora vamos que vamos, que eu quero parar lá no gol, hein? Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. E deu nada, deu nada, já perdi a bola. Olha <laughs> oh, que legal do FIFA que a gente consegue colocar a opção de jogar até 60 FPS. Então dá para jogar bem tranquilinha aí, dá para ter uma experiência bacana. É claro que, né, tem que levar em consideração a qualidade gráfica. Não dá para colocar no máximo, mas é possível aqui fazer uma jogatinazinha. Dá para você se divertir bastante também aqui dentro do FIFA que é um jogo bem bacana eu sei que muitos de vocês curtem o FIFA e é por conta disso que eu sempre trago uma análise aqui para vocês já até te convido para você que é novo aqui no canal a fazer parte aqui da família do Compra Fest aqui estamos sempre trazendo um conteúdo bem rapidinho que aqui é o canal secundário né do canal do Compra Aprovado e que você acaba tendo uma informação rápida como funcionam os aparelhos e assim ajudando a você tanto a fazer uma compra inteligente como também tirar todas as dúvidas a respeito de diversos tipos de produtos eletrônicos entre eles celulares, fones de ouvido, notebook e muito mais. Mas deixa de conversa, que eu quero agora parar na cara do Gol, hein? É na cara do Gol. Ó, oh, oh, quer ver que é agora? Quer ver que é agora que vai ser o golaço? Olha só, olha só, ó, ó, ó. Aê, maravilha, top demais. Depois desse gol, tenho certeza que você vai deixar aí o seu like, que né, foi um pouquinho de sorte, mas acabou dando muito certo. Bom, esse daqui foi um dos vídeos do teste de jogos do Galaxy M13, dá uma olhadinha nos links na descrição, que lá você vai ter outro vídeo também de teste de jogos que eu fiz com o celular. Vou ficando por aqui, um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau.